Salve Maria, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Terceiro dia da nossa novena, a Santa Rita de Cássia. Iniciemos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Reze comigo o ato de contrição. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. E agora eu convido você a rezar comigo a oração inicial para todos os dias da nossa novena de Santa Rita. Santa Rita de Cássia, poderosa e gloriosa Santa Rita, chamada Santa das Causas Impossíveis, advogada dos casos desesperados, auxiliadora da última hora, refúgio e abrigo da dor que arrasta para o abismo do pecado e da desesperança. Com toda a confiança, em vossa intercessão, junto ao coração sagrado de Jesus, a vós recorro neste caso difícil, que dolorosamente oprime o meu coração. No silêncio, apresente a Santa Rita a graça que você deseja alcançar. Não permitais que tenha de me afastar de vós sem ser atendido. Se houver em mim algum obstáculo que impeça de alcançar a graça que imploro, auxiliai-me para que o afaste. Envolvei o meu pedido em vossos preciosos méritos e apresentai-o ao vosso celeste Esposo Jesus, em união com a vossa prece. Ó Santa Rita, eu ponho em vós a minha confiança. Por vosso intermédio, espero humildemente a graça que vos peço. Santa Rita, advogada dos impossíveis, rogai por nós. No terceiro dia, aprendemos com Santa Rita de Cássia a virtude da fidelidade. Ó admirável Santa Rita de Cássia, mesmo em meio aos mais duros sofrimentos que passaste em teu matrimônio, não desanimaste e oraste incessantemente pela conversão do teu esposo. Ensina aos casais de hoje teu jeito singelo de ser fiel na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, no amor, no respeito e na fidelidade. Amém. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração final
convido você a rezar junto comigo. Deus, Pai de bondade, vós que nos dais o exemplo dos santos para que, imitando-os na terra, possamos chegar um dia às alegrias do céu. Dai-me, eu peço-vos, por intercessão de Santa Rita de Cássia, padroeira dos casos desesperados e impossíveis, que tanto vos amou nesta vida, as graças que tão ardentemente vos suplico. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Chegamos ao final do terceiro dia da nossa novena e eu invoco sobre você a bênção de Deus. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, infundi a força da vossa bênção sobre esta pessoa que reza comigo esta novena, sobre as suas intenções e sobre a água que ela apresenta para ser abençoada. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Beba da água abençoada e amanhã nos encontramos para o quarto dia da nossa novena.